Falentil Força Defesa Timor-Leste FFDTL realiza conferência internacional onde comemora aniversário Falentil Badalahat Noloresi Hitu. Conferência Internacional onde comemora aniversário das Falentil Badalahat Noloresi Hitu né, o tema o futuro desenvolvimento de Timor-Leste, as FFDTL realiza sexta-feira semana né, e a quartel-general FFDTL Fatu Haradili, sefestado-maior-general FFDTL Tenente-General Domingos Raul Falu Ratelaik e a discurso hateten. Comemoração Loron Falentil Batinang Hatnulu Resing Hitune atu Hanoi Hikas Memoria no Experiencia durante Funo Tinang Ronulu Resing Hat Nelarang. Comemoração Loron Falentil Batala Hatnulu Resing Hitu atu Hanoi Hikas Memorias no Experiencia Zirar Nebe maka iha durante Funo Tinang Ronulu Resing Hat Nelarang. Tambane mak mombot kairala Sanana Guzmão nia presença iha Neha nessa momento o Samian Ida, Baitahoto, liu para membros Falentil FFDTL. E Mabara Gliuma, a Rino Hana Itabó. E a Fatin de Nebe, Nebe de. Mas bem, hoje, ao Sohakara Katetende de Kata, Uluk Falentil sempre, Banati Turi Itania, estratégias, Bafum, Baukun Rasigam. O Hiloromons FFDTL, se na Fátima na atitude e também tinha estratégias para desenvolvimento e também liu e aí tinha intenção de ir se ir a neve quando vá a tu resolver tinha assuntos fronteiras tinha neve mas sei difícil não complicado mas geração funcira a tu resolver e a loro de Cusmano vai ir a geração tu ansira lá e havam e a Fatin Hanesan, líder nacional no ex-comandante Falentil, Kairala Sanana Guzmão, e a discurso holian português hateten, crise sempre e a mundo. Timor-Leste Hanesan nação pacífico ida la iha inimigo, la bele mores iha aliando crise ne. Faltam crises no mundo. Timor-Leste, apesar de ser um país pacífico e sem inimigos, não pode, no entanto, viver alienado destas crises. Desde a guerra na Ucrânia a vários outros conflitos, um pouco por todo o mundo, da insegurança energética à crise alimentar e à crise pandémica, das alterações climáticas, às desigualdades sociais e económicas nos e entre países. Antes, né, chefe estado-maior-general FFDTL, ratou parabéns para o povo Tomak, liu para Falentil, no sobrevivente juventude Sira, nebe celebra loron aniversário Falentil, badala hatnulu resing hito. Reportagem Celeste de Jesus, Ana Rosária, Televisão Timor Post.